Gente, vlog. Tô na casa da Gabi. Eu dormi aqui. A gente vai lá pro Walmart. Depois vamos pro Angrion ver shampoo, condicionador que nos acabaram. Aí é isso, gente. O irmão da Gabi vai levar a gente pro Walmart, bicho. Oi, gente, do vlog. Comprei. A gente tava nessa Sardenha aqui. Essa Sardenha é muito chique, né? É mesmo. Gente, olha a sacola. A sacola da Day, que era do shopping que eu ia aqui, gente, era uma sacola preta que parecia de lixo. Okay. Gente, olha isso, essa sacola aqui da Ardenne, gente, dá pra usar. Eu vou usar como sacola de praia quando eu for pra praia, porque praia aqui não dá mais. Mas, gente, é muito bom. Nossa, meus primos iam pirar se tivessem. Olha, Gigo e Pepe iam pirar se tivessem aqui, gente. Pirar. É o símbolo do Canadá, olha. Que bonitinho. Era da Gabi. Não, é tipo uma raspadinha de café. Sim. E esse aqui é pro meu irmão. Irmão. Oi, gente do canal. Vem aqui, Gabi. A Gabi vai dormir aqui hoje. Sim. Vamos mostrar primeiro as comprinhas que a gente fez hoje, né? Essa sacola é tudo. Linda. Shampoo e condicionador. Pantene, gente. $5. Deu uns $10 os dois. Mas vale a pena. O Pantene, né? É. Condicionador, shampoo. Eu acho a embalagem disso fofo. Vou ter que tirar isso aqui. Ah, não, mas ainda tem um pouquinho de shampoo. Condicionador que não tem mais. Joga no lixo, por favor. Onde que eu deixo? Aí. Necessidade. E, gente, eu vou usar isso aqui amanhã logo. Porque, gente, meu corpo ficou incrível nisso aqui. Muito boa a calça. Muito boa. Ó. É calça que eu vou usar no meu. Na minha escola, né? Mas eu vou usar amanhã logo. Não, amanhã eu não posso, mas eu vou usar a calça de couro. Ah, é. Usa no dia 31. É. Eu vou usar na escola, na verdade, né? Foi quantos dólares? É que aqui eu falo dinheiro, né? Que o povo. Nos blogs de intercâmbio ninguém fala. $29, mas foi 34 com a taxa. Não sei. 34 dólares. Nossa, horrível. 34 dólares, mas valeu a pena. Inclusive, eu vou ter que comprar outro. Meu pai disse pra comprar dois, mas eu só comprei um. Agora vamos mostrar, gente. Amanhã a gente vai pro Lafonde de policial. Sim, eu acho. Bora mostrar, gente. Ó, SWAT. Que foi quanto? Polícia americana. $15. Mas valeu a pena. Valeu a pena. Ó, bota. Vamos de. Eita, tem que fazer assim, ó. Eu tenho que diminuir o meu. É. Ih, eu já. Ó, gente. Eu vamos de. Assim. E amanhã a gente vai fazer um Get Away With Me. A gente não sei falar esse inglês. Vai fazer um almoço comigo. Eu vou ter que. Eu vou lavar meu cabelo amanhã, né? Que tá um porre, gente. Esse clima daqui. Você tem fazia. Coisa de Babyliss? Não. Eu tinha. Eu não tenho. Devia ter. Eu vou. A gente tem que usar a tesoura da Host aqui. Pra cortar. O meu deu $15. O teu foi quanto? Não, não lembro, mas foi tipo isso. Tem que botar a primeira chave aqui dentro mas da cartilha. Mas isso aqui a gente vai usar no Brasil, né? Tipo, de novo. Eu não vou, não. Minha filha, no Halloween. Eu não vou. Não tem Halloween no Brasil, não, mas sim. Ah, o meu tem. Ai, fecha aqui pra mim. Como que eu tô conseguindo? Calma. A qualidade desse troço aqui. Peraí, gente, já volto. Gente, a Gabi tirou isso aqui. Ela não tá conseguindo botar de novo. Gente, você não tira isso. Você tem que ajustar na sua cabeça, senão você vai ficar com uma cabeçona. A minha cabeça fica assim mesmo. Gente, olha, amanhã vai estar friozinho, então eu vou com esse aqui. Esse coisinha aqui. Agora deu. Que não vai adiantar nada do frio, então eu vou lavar o casaco puff preto, a gente vou ao black. Eu também. Eu vou ao black, é policial, a gente vai assim. E, gente, eu vou com essa calça de couro aqui, linda. É a calça da Gabi também é de couro. Sim, a gente vai igualzinho. A gente vai igual, literalmente. Eu vou com essa blusinha aqui na parte de cima. Sim. É a minha praticamente a mesma coisa. É, igualzinha. E a calça de couro é igual. E, gente, agora eu vou fazer aqueles negócios que você bota aqui, ó. Gente, eu não comprei isso aqui pra nada, calma. Qual é o meu? O meu é esse aqui. Gente, isso aqui foi mais barato que isso aqui. Ainda vem isso aqui, gente. Foi a maior coisa. $5 isso aqui, gente. Mas eu vou usar, né? Eu comprei isso aqui só pela algema. Comprei pelo broche e pela algema. Eu comprei pela algema. Como é que vai fazer isso aqui, gente? Eu não tenho capacidade de fazer. Não dá pra me ver aqui, né? Porque eu vou colocar a blusa e a jaqueta pra ver como fica. Não tem como. Tem as pessoas me vendo aqui, não tem que fechar. É fechar do outro lado. Gente, eu não tenho capacidade de tirar isso aqui. Como que vai ser aqui? Puxando aqui? Não.
Gente, eu não tô conseguindo tirar, calma. Eita, gente, vou achar que caiu. Vou com essa blusa e eu vou colocar a jaqueta por cima. Gente, tirei aqui. Mínima ideia como é que faz isso. Gente, como é que faz isso? Peraí, eu vou colocar isso aqui. Ah, não, calma, é assim. Gente, o que é isso? Você tem que usar a chavinha. Tirei. Gente, vamos botar aqui. Gente, essa chave a gente não pode perder. Que isso? Ai, eu sempre ignoro. Ó. Vamos botar aqui nesse coisinho aqui, gente. Eu comprei isso aqui só pra isso, se não der certo. Gente, agora? Quê? Tem que botar a chave de novo. Ei, fala essa policial. Ei. Fala dela. Gente, eu vou usar essa aqui. Porque, gente, vocês não estão entendendo. Eu paguei $5 nisso, que foi mais barato que o outro. Gente, eu não tenho capacidade. É a última vez que eu fiz isso aqui, gente. Foi no chão de um Guilherme Ávila. Ha! Não. Esse aqui é o meu. Agora dá pra perceber a diferença, porque o meu tá... Ah, não, calma. É diferente? Não, é porque o meu tá com um negócio que tá coisado. Não, cozinhei. Ah, então tô confuso. Gente, vai, ó. Pera. Fala dela, mas fala direito. Gente, amei. Como você fez isso no seu? Isso assim? Sim. Ah. Gente, amei. Amei. Cara, ficou muito melhor na minha neca aqui do que na minha cabeça. Ai, gente. Gente, isso aqui, se eu perder isso aqui... Oi, gente, voltei. Então, eu não vou gravar minha cara, porque eu tô sem maquiagem. É, com roupa horrível. E sem maquiagem. Então, eu não... meu cabelo está oleoso também. Então, eu não vou gravar nada. Não. Vem pra cá. Então, gente, a gente tá indo pra MAC. Tá frio demais. Sim. A gente vai pra MAC. Vamos mostrar pra vocês. Gente, olha o esquilo correndo. Aí vai pra MAC, vai mostrar pra vocês. Porque a Rossi não tá em casa. Então, a gente vai ter... E acho que jantar não tem em casa, né? Então a gente vai ter que comprar comida. Que pena. Que pena, vamos ter que comer Mac. Amanhã vamos comer de novo Mac, porque aí depois, amanhã eu falo pra vocês a nossa programação, né? Pra dar um suspense. Suspense. Suspense, eu acho que eu já falei isso nos vídeos anteriores. Mas suspense. Gente, a gente não vai mostrar nosso rosto. Mas a gente correu muito, gente. A gente perdeu o ônibus, a gente tá aqui em outra parada. Que e a gente tá não... muito frio. E a gente não conhece essa parada, mas a gente tá aqui. A Você Gabi... não conhece? Não, não conheço. Mas a gente tá aqui esperando o ônibus chegar, gente. A gente tá numa parada aqui, a gente não sabe qual é. Eu perguntei pro cara daqui. Eu tirei daqui. A foto ontem de quando o tempo do ônibus passava, lembra? Lembra que você falou isso? Vai ser útil pra nós duas. Não, mas aquilo ali não é, não. É aquilo ali, mas aquilo ali é da minha parada, né? Porque... Mas deve ter uma relação, né? Pobre. Mano, tá muito frio. Gente, chegamos aqui. São... Ai, meu Deus, que ótimo. Gente, chegamos aqui, estamos pedindo. São 6h50, a gente vai tentar pegar o de 7h02. A gente vai comer lá em casa. Bora, Gabi! A gente tá vendo aqui se vai dar tempo, né? A gente tá aqui na MEC. Pra ver se vai dar tempo de chegar. A gente quer ir pro ônibus de... A gente quer pegar o ônibus de 7h02. E são 6h55, gente, bora ver. E a Gabi, a gente já pegou o nosso aqui, meu, esse aqui. E a da Gabi, aquele dali. Gente, a gente é muito foda. A gente pegou tudo em, tipo, 5 minutos. E a gente tá esperando pra ir pra casa. Beijo.